Atriz e humanitária Audrey Hepburn, estrela de Breakfast and Tiffany's, continua sendo um dos maiores ícones de estilo de Hollywood e uma das atrizes mais bem-sucedidas do mundo. Audrey Hepburn foi uma atriz ícone da moda e ativista que nasceu na Bélgica. Aos 22 anos, ela estrelou a produção da Broadway de Gigi. 2 anos depois, ela estrelou o filme Roman Holiday, 1953, com Gregory Peck. Em 1961, ela estabeleceu novos padrões de moda, como Holly Golightly em Breakfast at Tiffany's. Hepburn é uma das poucas atrizes a ganhar um Emmy, Tony, Grammy e Oscar. Em seus últimos anos, a atuação ficou em segundo plano em relação ao seu trabalho em nome das crianças. Este é o canal Aplauso e fique comigo para saber sobre esse ícone do cinema. Nascida em 4 de maio de 1929 em Bruxelas, Bélgica, Hepburn era uma talentosa artista conhecida por sua beleza, elegância e graça. Muitas vezes imitada, ela continua sendo um dos maiores ícones de estilo de Hollywood. Natural de Bruxelas, Hepburn passou parte de sua juventude na Inglaterra em um internato. Durante grande parte da Segunda Guerra Mundial, ela estudou no Conservatório de Arnhem, na Holanda, depois que os nazistas invadiram o país. Hepburn e sua mãe lutaram para sobreviver. Ela supostamente ajudou o movimento de resistência entregando mensagens de acordo com um artigo do The New York Times. Após a guerra, Hepburn continuou a se interessar pela dança. Ela estudou balé em Amsterdã e depois em Londres. Em 1948, Hepburn fez sua estreia no palco como corista no musical High Butte Shoes, em Londres. Seguiram-se mais pequenas peças no palco britânico. Ela era uma corista em South Tartary, 1949, mas foi transferida para um destaque em South Picante, 1950. Neste mesmo ano, Hepburn fez sua estreia no cinema em 1951, One Wide World, em um papel não creditado. Ela passou a participar de filmes como Young Wives Tales, em 1951, The Lavender Hill Mob, 1951, estrelando com Alec Guinness. Aos 22 anos, Hepburn foi para Nova York para estrelar a produção da Broadway de Gigi, baseado no livro da escritora francesa Colette. Situado em Paris por volta de 1900, a comédia se concentra no personagem título, uma jovem adolescente à beira da idade adulta. Seus parentes tentam ensiná-la a ser uma cortesã, a aproveitar os benefícios de estar com um homem rico sem ter que se casar. Eles tentam fazer com que um amigo da família, Gaston, se torne seu patrono, mas o jovem casal tem outras ideias. Apenas algumas semanas após a estreia da peça, as notícias indicavam que Hepburn estava sendo cortejada por Hollywood. Apenas 2 anos depois, ela conquistou o mundo no filme Roman Holiday, em 1953, com Gregory Peck. O público e os críticos ficaram impressionados com sua interpretação da princesa Anne, a realeza que escapa das restrições de seu título por um curto período de tempo. Ela ganhou um Oscar de melhor atriz por esta performance. No ano seguinte, Hepburn voltou aos palcos da Broadway para estrelar Undine com Mel Ferré. Uma fantasia, a peça contava a história de uma ninfa da água que se apaixona por um humano interpretado por Ferré. Com seu corpo esguio, Hepburn fez um sprite convincente nesta triste história sobre o amor encontrado e perdido. Ela ganhou o Tony Award em 1954 de melhor atriz em uma peça por sua atuação. Enquanto os personagens principais da peça se distanciavam, os atores se aproximavam.
Os dois também formaram um par romântico fora do palco e Hepburn e Ferrer se casaram em 25 de setembro de 1954 na Suíça. De volta à tela grande, Hepburn fez outra performance digna de prêmio em Sabrina 1954 com a personagem título, a filha do motorista de uma família rica. Sabrina voltou para casa depois de passar um tempo em Paris como uma mulher bonita e sofisticada. Os dois filhos da família, Linus e David, interpretados por Humphrey Bogart e William Holden, nunca prestaram muita atenção nela até sua transformação. Perseguindo sua antiga paixão, David, Sabrina inesperadamente encontrou a felicidade em seu irmão mais velho, Linus. Hepburn ganhou uma indicação ao Oscar por seu trabalho nesta comédia romântica agridoce. Apresentando suas habilidades de dança, Hepburn estrelou ao lado de Fred Astaire no musical Funny Face, em 1957. Este filme apresentou Hepburn passando por outra transformação. Desta vez, ela interpretou uma balconista de livraria Bichanik, que é descoberta por um fotógrafo de moda, interpretado por Esther. Atraída por uma viagem gratuita a Paris, a balconista se torna uma bela modelo. As roupas de Hepburn para o filme foram desenhadas por Hubert de Givenchy. Afastando-se da tarefa alegre, Hepburn co-estreou a adaptação cinematográfica de Guerra e Paz de Leon Tolstói com seu marido Ferrer e Harry Fonda em 1956. Três anos depois, ela interpretou a irmã Luke em The News Story, 1959, que ganhou uma indicação ao Oscar. O filme se concentrou na luta de sua personagem para ter sucesso como freira. Uma crítica da Variety disse: Audrey Hepburn teve seu papel no cinema mais exigente e ela tem seu melhor desempenho. Após esse desempenho magnífico, ela estreou o western dirigido por John Huston, The Unforgiven, 1960, com Burt Lancaster. Neste mesmo ano nasceu seu primeiro filho, um filho chamado Sam. Voltando às suas raízes glamourosas, Hepburn estabeleceu novos padrões de moda, como Holly Golightly em Breakfast and Tiffany's, 1961, que foi baseado em uma novela de Truman Capote. Ela interpretou uma garota festeira de Nova York, aparentemente alegre, mas problemática, que se envolve com um escritor em dificuldade, interpretado por George Peapore. Hepburn recebeu uma quarta indicação ao Oscar por seu trabalho no filme. Para o resto da década de 1960, Hepburn assumiu uma variedade de papéis. Ela estrelou com Cary Grant no thriller romântico Shadow, de 1963, protagonizando a versão cinematográfica do popular musical My Fair Lady, 1964, ela passou por uma das mais famosas metamorfoses de todos os tempos. Como Eliza Dolittle, ela interpretou uma florista inglesa que se torna uma dama da alta sociedade. Assumindo uma tarefa mais dramática, ela estrelou uma mulher cega no conto de suspense Waiting Until Dark, 1967, ao lado de Alan Arkin. Sua personagem usou sua inteligência para superar os criminosos que a assediavam. Este filme lhe rendeu uma quinta indicação ao Oscar. Neste mesmo ano, Hepburn e seu marido se separaram, depois se divorciaram. Ela se casou com o psiquiatra italiano Andrea Dotti em 1969 e o casal teve um filho, Luca, em 1970. Nas décadas de 1970 e 1980, Hepburn trabalhou esporadicamente. Ela estrelou ao lado de Sean Connery em Robin e Marian, em 1976, um olhar sobre as figuras centrais da saga Robin Hood em seus últimos anos. Em 1979, Hepburn co-estrelou com Ben Gazzara no thriller policial Bloodline. Hepburn e Gazzara se uniram novamente para a comédia em 1981, They All Liked
dirigida por Peter Bogdanovich. Seu último papel na tela foi Always, em 1989, dirigido por Steve Spielberg. Em seus últimos anos, a atuação ficou em segundo plano em relação ao seu trabalho Em Nome das Crianças. Ela se tornou embaixadora da boa vontade do UNICEF no final dos anos de 1980. Viajando pelo mundo, Hepburn tentou aumentar a conscientização sobre crianças necessitadas. Ela entendia muito bem o que era passar fome de seus dias na Holanda durante a ocupação alemã. Fazendo mais de 50 viagens, Hepburn visitou projetos do UNICEF na Ásia, África, América Central e do Sul. Ela ganhou um Oscar especial por seu trabalho humanitário em 1993, mas não viveu o suficiente para recebê-lo. Hepburn morreu em 20 de janeiro de 1993 em sua casa em Tolochenaz, na Suíça, após uma batalha contra o câncer de colo. Seu trabalho para ajudar crianças ao redor do mundo continua. Seus filhos, Sam e Luca, junto com seu companheiro Robert Alders, estabeleceram o Audrey Hepburn Memorial Fund do UNICEF para continuar o trabalho humanitário de Hepburn em 1994. Agora é conhecido como Audrey Hepburn Society no Hans Fund for UNICEF.